pedra exclusiva da pioneira do Brasil. Só descendo aí, ó. Vambora. Mais uma pedra exclusiva da pioneira do Brasil. I have to confess, I can get you out of my mind. Can get you out of my mind. Já vão passar de pedras exclusivas. You always on my side. É muita coisa pra família. Segura só, Bento. DJ Anderson Brau, Anderson Brau. Bora ver. E lá vai mais uma pedra exclusiva da pioneira do Brasil. Ui! Pega! You're so good to be with you. Ave Maria. Oh, Ingresso somente R$10 hoje, bebê. Vem embora. E curte pedra. O garotinho rico. O cadeiro, velho. it's so good to be with you. Oh, baby. E lá vai mais uma pedra exclusiva da pioneira do Brasil. Atenção, Gilson. Atenção, Gilson aí que no som lá com o Galo. Tá tudo certinho, tudo no relativo, nos conforme. Né? Daqui a pouco aí, show de Paioni. Passando pela primeira vez aqui em São Bento. Apresentação única, né? Cara que não conhece, hoje é o dia, hoje é a hora de conhecer a sequência, conhecer radiola, como é que toca, como é que não toca, né? Como é que ninguém se comporta também na sequência. Tá sabendo como é que é a parada. Apresentação única, ingresso apenas 10. Participou de pedra, meu velho. Bora! Bora ver como é que é! E lá vai mais uma pedra exclusiva da pioneira do Brasil. E ali? E lá vai mais uma pedra exclusiva da pioneira do Brasil. Why we no longer can be, Segura o predador! but I am not the one Eu digo Iago! Ao vivo! to wreck our happy home. Como é que é? Vai! Profissionalismo de verdade é aqui da The Pioneer Evolution. É o pé de fora passando esse medo! DJ Anderson Brown. Give up to me, it's all the me that Vai! are fun. Isso é só aperitivo, viu? Primeiro como é que é a parada? Vai! I know that you would not be any kind of woman from the time I saw you. Sequência exclusiva! Looking into your eyes, just trying to realize Pega! how can I get to hypnotize, darling? Darling, you're mine. E ali? Yes, you are mine. Just your touch. E lá vai mais uma pedra exclusiva da pioneira do Brasil. Vambora! E lá vai mais uma pedra exclusiva da pioneira do Brasil. Because of your voice. Calling my name! Calling my name. Baby, distance The Pioneer
uma da sua graça, nós temos hoje, amanhã e depois. I really trusted you. Vambora, Ramos. Aí. Which was the wrong thing to do. You cheated, but you lied. Oftentimes I wanted to cry, but I hardened my heart. DJ Anderson Brown. Ungiver. So much you let me down. Ungiver. Vambora, Ramos. So much you let me down. Não adianta imitar, a pioneira não bate, ela esmurra mesmo, é na qualidade, por isso é chamada de Vambora, bebê. a pioneira em qualidade. É muita qualidade, bebê. Desfruta com o toca limpa aí, ó. Nova de Pioneer. Agora, uma porrada de som. Hoje é só pra secar, né? Alô, Brau, vambora. Pioneer. Vambora, segura. Qualidade de som. This train to carry on. Hoje é o show das exclusividades pra rapaziada. Time of tribulation, I just spent my E a qualidade. It's always there to make me strong. Lembra? Always the Father of creation. Como é que é? Always do my Ingresso apenas 10. 10 contos pra ter curtido pedra. Nova de Pioneer. Agora, uma porrada de som. E lá vai mais uma pedra exclusiva da pioneira do Brasil. Então, virada. Oi, na farinha. Segura! João Gabriel na tocou. Olha! É muita música, bebê. Vamos roubar na queima. Agora, vai. Oh, sweet, sweet music I hear. Sweet music in my ear. My Isso friend. aqui foi o lançamento meu lá em Brasília. E Pioneer lá chegou e arrebentou com bonito. E tocou muita pedra na Godzilla. Vai. Nova de Pioneer. Agora, uma porrada de som. Ooh, yeah. É no copo da turma, Melry. Agora. Oh, sweet, sweet music I hear. Profissionalismo de verdade é aqui na The Pioneer Evolution. Oh, that's love now. I can't keep still, no, no. Ele. When I get in my day, again. Oh, oh, oh. Oh, wanna beat to the drum. Feel the boom of the bassline. Stepping on and creeping through the rhythm. Por aqui o comando é. DJ Anderson Brown. Só não tem tamanho, viu? Agora é pra tocar pedra com ele mesmo. Segura! Deliver me from my enemy. 'Cause some of them are good if the sheep's clothing. A partir das 8 tem. Low fight. E
E daqui a pouquinho estamos de volta, porque das 8. Então, não podemos falar aqui, já foi, testa de provar, né?